assessora muito de imprensa. Muito massa esse Rio de Janeiro. É isso aí, a galera aí de bate-bola aí. Tá filmando? Tô. Show de bola. Auf geht's. Os turistas aqui, ó. Esquema também. As camisas não vai lhe dar, né? Pode demorar ainda até cortar a cara, né? Show, show. Foto e um pouquinho de vídeo. É isso aí, ó. Continuamos aqui. É no Arco do Teles, e aí tem muita gente aí envolvida aí no Carnaval do Rio de Janeiro, né? E aí vamos saber um pouquinho aqui do que o pessoal pensa sobre bate-bola, qual é a visão dos carnavalescos do Rio de Janeiro em relação ao bate-bola, quem é que não vive junto no nosso meio. É, a senhora pode se apresentar, por favor? Eu sou Heloísa, eu cuido da memória do acervo do Portão da Bola Preta e coordeno o desfile. Os bate-bolas são uma tradição do carnaval carioca, né? Não só carioca, né? Mas assim, são uma coisa super tradicional. Eles são super antigos, é uma manifestação linda, fantástica, que teve seus problemas, teve períodos confusos, mas que hoje, pelo que eu sei, tá super tranquilo e continua sendo lindo, né? É muito bonito. Qual a importância que a senhora acha que o bate-bola tem no Carnaval do Rio de Janeiro? Eu acho que todas essas manifestações antigas do carnaval têm que ser cuidadas e preservadas, entendeu? Porque isso é a essência do povo carioca, do povo brasileiro. São exatamente os blocos de rua, os bate-bolas, né? Todas essas manifestações populares. Então, como eu tinha dito na entrevista curta, o que a senhora acha dos bate-bola? A senhora tem medo? A senhora gosta, acha bonito, como é que é? Olha, eu só vi uma vez, achei lindo, não tenho nada a dizer, entendeu? Não houve nenhuma violência, foi tudo super tranquilo, mas não posso falar por todos. Ok. A senhora concorda, em 2012 o bate-bola passou a ser patrimônio histórico do Rio de Janeiro, a partir de 2012. A senhora concorda com isso? A senhora acha que o bate-bola deve com ser o patrimônio? Com certeza é um patrimônio do Rio de Janeiro. Show de bola, é isso aí, ó. Conversamos aqui com a senhora aqui e vamos conversar com mais gente aí. Falou, menininha, brigadão. Fala comigo também. Vem pro Carnaval do Rio de Janeiro, carioca, vem, pessoal do mundo inteiro, tem que conhecer o Carnaval carioca do Rio de Janeiro, que é o melhor. E aqui é Cordão da Bola Preta. Carnaval 2019, começou! Se apresenta aí pra galera. Olá, sou Miriam Duarte, musa do centenário do Cordão da Bola Preta. E hoje estou gravando RJTV, que ainda vai no ar. Vem! Show! Essa aí é a musa mesmo, ó. Quem duvida aí? Quem duvida que essa é a musa? Vamos que vamos! Oi, tira a foto! Vem! Cadê não? Casa que vai fumar, vai ser lindo. É. Tô gravando. Thiago do grupo. Thiago, o que significa o carnaval, a folia pra você na tua vida? O carnaval é a cara do Rio de Janeiro? Tu achas que no carnaval o Rio é sendo o carnaval? A cidade do Rio de Janeiro fica mais bonita do carnaval. Esse é o Newton Cunha, tá entrevistando aí o bate-boleiro aí. Carnavalista da Rede Globo. Onde vocês se apresentam? Vocês desfilam nas ruas, nas ruas?
O bate-bola representa o carnaval das antigas, né? É começo do século XX. O que você acha de uma tradição tão longa? Não, mas na verdade é. O bode da bate-bola vem da palavra Cláudia. Vem lá de trás, né? Então a gente tem ao longo do tempo, realmente a gente fica assim. Antigamente o bate-bola é uma tradição onde tem uma pessoa original, e ao longo do tempo ela tem um aplicações, laranja, cadeira. Tá vendo o que passando? E a gente tem procurando passar aqui, se não me engano, e o espírito muda quando tu tá um personagem fantasiado. Ah, percebeu? Essa grande questão é o nosso trabalho de uma personalidade que é assim, né? Que a gente coloca a gente de a criança. É totalmente nosso espírito, né? Por exemplo. Posiciona por aqui, Bruno. A gente vai gravar ele com ele e já vamos ver. Entrevista com ele. De frente, é de frente. Virado pra cá. Não, vai atrás. Virado pra lá. Não, vai atrás. De costa pro ar. De costa pro ar. O arco tá lá. De frente pro ar. É que são de frente pro ar. Não, vou atrás. Vamos lá, bola preta! E essas coisas bebem? Vocês aqui na ruazinha. Aqui na ruazinha, de frente, porta do pé. Tô indo. Eu vou conseguir e eu vou pedir para ele abrir, rodar, tá pro senhor, tá? Tem uns 15 ali atrás, que eu vou chamar ela. Hã? Eu pergunto para ele, posso fazer uma avaliação? Ele é uma investigada, tá? Chão. Você quer perguntar de onde é o mar? Vai, André. Vai deixar o mar, deixar. Personagem é este. E aí você se fantasia na folia e sai pelas ruas. Fizemos quem fizemos? Eu, junto com a turma, só que no caso, nós que somos das antigas, temos a obrigação de se responsabilizar pela proteção. É com máscara que você se apresenta? E não tem problema não aparecer o rosto? Não, a gente tira um pouquinho para conversar e volta a colocar o rosto. Isso daí é o que o carnaval significa na tua vida? Que você se emociona falando da folia? Eu acho que é essa fantasia. Quando nós colocamos, é uma fantasia que, na verdade, a gente não se emociona. Olha o Brunão. Agora é com o Brunão. Trabalha? Ok.
Viola, só um segundo, só um segundo. Viola. Tô gravando. Querido, qual o seu nome? Bruno. Profissão. Sobrenome. Qual o teu sobrenome, Bruno? Bruno Riboreto. Riboreto. Bruno, o que é o carnaval na tua vida? Alegria, paz. E quando você tá desfilando de bate-bola, quando você tá dançando, o que é que você sente no seu coração? Alegria, paz. Você gosta do tempo do carnaval? Hoje em dia tem festa, pega papel, a gente mexe com fantasia, fazendo papel, mas daí que é importante pra gente, é alegria. Como o público te recebe na hora que você está se apresentando no teu personagem? Ah, o público tira bastante foto. E daí é com alegria. Então, fica feliz, né? O povo tá tirando foto, zoando junto da gente. Então, com a gente é isso aí. Obrigado, Bruno. Só alegria. Fala aí, Bruno. Só alegria? Só alegria. Dá vontade aí. Dá vontade aí que é só alegria. É. Sol. Ali eu vi uma bola preta um pouquinho maior. Foi? Ali atrás deu pra ver uma bola preta. Bola preta. Minha tá de sair um pouquinho. Ah! Eu também. Atenção que agora com vocês entrar aqui vai ficar gravando, tá? Vocês vão entrar aqui. Essa música mesmo? Vem atrás. Vou passar para trás do bola preta. Vem bola preta. Olha aqui. Meninos, podem vir pra cá. Aí vocês vão andando até chegar perto de mim lá. A moça pode entrar na frente do bolo, depois ela se aproxima do lado. Isso. Vamos, vocês vão andando até a hora que falar. Para aí, não vai parar a música não. Vai passando mais um pouquinho, pessoal. Agora, olha, agora eu queria... Agora que a gente deixa essa coisa. Ah, vai ficar naquela. Se quer, tu vai filmar de lá. Tem alguma coisa mais antiga? We'll be right back.
Pra voar mesmo. Isso, valeu, valeu. Vem continuar. Vou lá, vou lá. Por aí mesmo, por aí. Opa! Não, quer sair.
Calma, cara. Calma, cara. Essa matéria do JR ano passado. Que comecei, lembra? Começou na frente da Cinelã. Tava chovendo aqui embaixo, olha que tava só. Quer papel? Quer papel? Viola, obrigada, amigo. Você não quer não, menino? Não, meu amor. Acabou, chega, vamos embora. Vamos embora. Acabou a gravação. Show, meu mano. Acabou o milho, acabou a pipoca. Brincamos, show de bola, show de bola. Carnaval fora de época. Show de bola. Opa, pode passar, mano. É, isso aí. Obrigado. Sobrou uma pra mim? Sobrou sim, pra mim ou pra você? Então, opa, vamos que vamos. Tamo junto. Deixa esse saco aí também pra gente guardar a fantasia. Joga esse saco aí que a gente guarda a fantasia aqui. Tá, tem mais saco aqui. Esse é... Valeu, valeu. Tamo junto. Obrigadão. Aí, ó. Obrigado. Foi sorte. Oi? Ah, show. Show de bola. Beleza. Você pretende lá... Tá. Ele pretende em alguma saída? Quer marcar um dia pra... Você pretende em alguma saída de bate-bola? Não sei se que tá aqui. Vai desenrolar ainda, né? Vou vender aí. Vou lá em casa filmar. Isso. Vai ser esse ano agora. Olha isso. Acá? É, funciona. Aí eu chamo eles. Tem bastante fotos. Sim, sim. Sim, Facebook, Instagram, tem muita coisa. Conheceu, né? Mencionado. Tá? Mencionado. Tem muito viola, tem tudo isso.